Eu gosto de dizer que, fundamentalmente, as organizações e as lideranças empresariais se dividem em duas. Aquelas que acham que o seu time de vendas é um mal necessário e aquelas que acham que o seu time de vendas é um componente estratégico da organização. Que bom que existe um time comercial, que bom que ele desempenha, que bom que ele é bem remunerado. Quanto mais bem remunerado ele é, mais significa que a empresa é saudável. Então, eu vejo que existe um momento aí de grande ressignificação do papel da área comercial nas organizações. No final, o vendedor, seja ele direto ou indireto, seja ele inside sales ou representante externo, no final, ele é o embaixador da empresa. O vendedor, ele é o dono ou sócio da empresa na frente do cliente. Ele é aquele que está, entre aspas, representando a organização. Ele tem um cheque em branco assinado para representar e negociar em nome da organização. Isso é muito importante. Então, muitas empresas ao longo do tempo acabaram confundindo algumas más notícias com o portador da má notícia, né? Querendo matar o carteiro. E, na verdade, a área comercial é a grande fonte de transformação de uma organização, se bem canalizada para isso, se devidamente valorizada.